Lupi? Lupi Kawanagan? Lupi? Lupi Kawanagan? Você quer entrar? Ih, mamãe, que coisa linda! Vamos entrar? Vamos entrar? Eita, mamãe, que coisa fofa! Vai entrar? Vai? Eita, mamãe! Vou abrir aqui pra você, tá? Espera aí. Eita, que coisa linda! Você quer ir lá na vovozinha? Hã? Quer que abra a porta? Tá bom, vou abrir pra você, tá? Vou abrir. Um adolescente em uma moto foi perseguido por policial.